Olá a todos que acompanham o canal Marcos Eletrônica. Estou aqui com mais uma dica de conserto para vocês. Dessa vez dessa caixa amplificada Unvox. Depois vou postar o modelo dela aí no título do vídeo. E chegou aqui, né, essa semana. Nem liguei ainda para ver o que está acontecendo, mas a cliente relatou que ela fica chiando. Vamos ver o que está acontecendo então. Vou ligar agora aqui na tomada para ver que chiada é isso que ela fala. Tá feia a coisa aqui, viu? Nunca vi um defeito desse não. Os alto-falantes pipocando. E vocês viram que eu tentei atuar o volume aqui para baixar o som. O volume não atua. Mudei as funções aqui para Bluetooth. Assim que muda para Bluetooth tem que parar esse chiado, porque esse chiado poderia ser que estava na rádio, né? Sem sintonia nenhuma. E o volume no máximo. Mas diminuí o volume, não atuou. Mudei para Bluetooth, deveria ficar silencioso se saiu da rádio, se fosse o caso de estar na rádio. E mesmo assim continuou o estrondo. Defeito esquisito, nunca vi um desse não. Vai ser a primeira vez. Vamos abrir para ver, né, o que está acontecendo. Pessoal, eu já comecei aqui com o procedimento de verificação desta placa aqui, que fica aqui no fundo da caixa. É a placa fonte, certo? Juntamente com a placa principal também, agregada aqui as duas, né? Fonte, placa de sinal, tudo aqui. E dei uma verificada aqui nessa placa, não encontrei nada fora do normal. Testei esses 4 transistores aqui, que em alguns casos podem causar isso. E um dos principais causadores também pode ser esses 2 capacitores aqui, se estiverem estufados, mas não estão. Mesmo assim tirei eles do circuito, testei esses transistores, esses 4 a frio, estão bons. Testei também, deixa eu ver se dá de mostrar para vocês aqui. A saída de voltagem dessa fonte aqui. Aqui ela tem que ter mais 12, menos 12. Você usando o GND aqui como terra, né, como referência, você vai ter que achar tensões aqui as tensões de mais 12, menos 12 e mais 5 volts. Tendo essas tensões aqui, indica que essa placa está ok, não tem defeito nenhum. Mesmo assim, foram testados aqui os transistores, como eu falei para vocês, os capacitores, que são principais causadores desse som pipocando, em alguns casos, né? E o resto aqui são componentes, a maioria SMD, que se um deles entrar em pane aqui, dificilmente você vai encontrar um desses aqui no mercado para trocar, substituir. Esses componentes SMD, né, minúsculos, que eu digo que são microscópicos, né? Tem uns aqui que não tem nem como retirar da placa. Então, se o defeito for nesses componentes minúsculos aqui, como vocês estão vendo, alguns você consegue recuperar, outros não tem como. Você acaba estragando a trilha da placa, usando este ferro de solda aqui convencional, né? Você vai acabar danificando mais ainda a placa. Então é mais conveniente trocar a placa. Mas como eu disse, não achei defeito aqui não, pessoal. Tudo ok. E o principal aqui, ó, eu falei para vocês, as tensões estão presentes aqui, de mais 12, menos 12, mais 5 volts. Então essa placa está trabalhando, está fazendo o que tem que fazer. Tive que aqui já soltou, né? Eu puxei, mas para puxar essa placa você tem que desconectar aqui. Eu cortei logo esse fio da antena aqui, ó, que vem daqui, para ficar mais fácil. Opa, não é esse aqui não, esse aqui, ó. Depois é só soldar aqui no lugar. Cortei ele, melhor do que esse parafusar aqui. Depois vou soldar e passar uma fita isolante para poder puxar. Tive que fazer isso para puxar a placa para fora. E tive que desconectar também alguns conectores aqui. Deixa eu ver na questão. Este outro aqui.
Esses, quando você começar a puxar essa placa para fora, você vai ter que desconectar eles. Esse aqui também. E o fio da antena para poder ter mais acesso a ela, viu? Para fazer os testes. Os conectores vão aqui. É só conectar de novo, o outro vai aqui. Vou colocar todos os conectores, ressoldar o fio aqui, porque aqui tá tudo ok. Vou finalizar aqui, fechar e vou partir para a placa de controle que fica lá na frente, que é a placa de painel, onde tem os botões. O defeito não tá aqui, o defeito vai estar lá. Então vamos ver se a gente descobre o que está acontecendo por lá, beleza? Estou verificando aqui agora, pessoal, a placa de controle que eu falei para vocês, aqui do painel, onde ficam os botões, potenciômetros de volume, de regulagem de grave e agudo. E olha só o que eu descobri. Vocês estão vendo o barulho aí, né? Olha só. Apertando aqui o barulho some. Ó. Estão vendo? Tem alguma coisa errada aqui. Trilha rompida. Agora parou. Talvez eu tenha colocado no lugar. Tem alguma coisa errada aqui nesse setor aqui, ó. Pode ser defeito nesse potenciômetro aqui. Deixa eu ver o que ele pega aqui. É o da parte do agudos, né? Ao lado do grave. Deixa eu tirar aqui novamente. Vou tirar da tomada e ligar para ver. Mas vocês viram que parece ser mau contato. Parece, mas pode ser o potenciômetro aqui que está com defeito, ou com os terminais fora da trilha. Eu vou ligar aqui novamente para ver o que vai acontecer. Parou, estão vendo? Mas aqui eu vou ter que tirar essa plaquinha aqui. Ó, já tá dando contato ainda. Vou ter que tirar essa plaquinha aqui por completo e verificar o que está acontecendo, principalmente nessa parte aqui da placa. Fazer uma vistoria completa, mas se atentar mais nessa parte aqui, ó, que pode estar com trilha rompida. Pode ser trilha rompida, pode ser potenciômetro em curto, ou com terminais fora da placa. Vamos avaliar direitinho, ok? Tá aqui a placa, pessoal, já tirada. E o que eu encontrei nela foi muita bostinha de barata, viu? Encontrei uns filhotinhos de barata aqui. Uns filhotinhos mortos aqui dentro, enganchado aqui na placa, por aqui, em cima desses CIs. Uns 4 ou 5 filhotes de barata aqui, tudo morto. E a barata, ela tem quando ela mija, ela solta um tipo de um ácido que às vezes corrói alguns componentes ou faz eles, né, entrarem em curto alguma coisa. E aí eu vou fazer uma limpeza geral aqui em todos eles. Já comecei aqui a raspar, né, com a faquinha, com essa faquinha de ponta aqui. Comecei a raspar aqui todos eles, né, tudo que eu achei de bostinha de barata aqui eu fui raspando. Mas vou dar uma geral com essa lixa aqui, ó, com essa escova, na verdade uma escova de aço, que é muito bom ter na oficina, viu? Vou raspar aqui tudinho depois. E aí meter um limpa-contato por cima, por dentro de todos os potenciômetros, por dentro desses plugs aqui. Vou trocar esse potenciômetro, que ele é o que estava aqui nessa posição aqui, que quando eu batia, né, nessa pontinha da placa, parava o chiado. Pode ser solda fria nele, ou pode ser, né, alguma outra coisa. Eu vou trocar ele em caso de dúvida. Aliás, ele é esse aqui, ó. Eu tô procurando outro aqui em minhas placas original, para ver se eu tenho. Esse aqui não é, que ele é de B50K. Esse aqui já não dá. Vou procurar outros aqui, colocar no lugar
terminar a limpeza total aqui, jogar limpa contato em tudo, aqui dentro, tudo, né? Limpar direitinho e ver como ela vai reagir, ok? Olha pessoal, vai ser trocado também o potenciômetro de volume aqui, viu? Que vai aqui nessa parte aqui da placa de controle. Já tirei ele aqui do circuito porque ele não tá bom, vejam só. Ó, ele tá passando direto, ó. E ele deve chegar até um ponto e parar, que é o volume máximo, e até outro ponto e parar também, indicando o mínimo. Fazendo esse processo aqui, ó. Ó, aqui já tá no máximo. Você vê que não vai mais. E aqui no mínimo. Então vou trocar ele também, viu? Vai ter que ser trocado. Eu peguei um aqui até já com os terminais arrancados aqui, só para mim ver direitinho como é o processo dele, ó. Vejam só, ó. Aqui tá no mínimo e aqui vai pro máximo. Aí ele topa e para. E esse aqui ele tá passando direto. Eu vou fazer o teste com esse aqui primeiro. Vou colocar uns terminais aqui, só dar uns terminais aqui. Posso tirar até aqui mesmo de um resistor desse aqui, ó, só para fazer os terminais, para ter alcance aqui, porque ele tá sem os terminais aqui só no toquinho. Mas eu creio que tá bom. Se ele atuar direitinho, eu vou deixar assim mesmo. Vai ser um potenciômetro adaptado aqui com os terminais, né? Mas é a mesma referência. Se esse aqui não tiver com defeito, vou deixar ele mesmo, porque não achei de outro aqui desse tamanho não. Ele tem que ser comprido assim, ó, para dar certo lá no botão. Vou trocar ele, aí vou fechar a caixa e vamos ver o resultado, certo? Vou mostrar para vocês a adaptação que eu fiz. Peguei a carcassinha desse outro aqui, ó, que tá ruim. Tirei aqui, que é só encaixado. Ela fica aqui no fundo. Botei ela aqui, ó, nos terminais onde ela vai. Esses dois terminais aqui. Não vou nem tirar, senão vai dar trabalho para colocar. Mas tá aqui, ó. Aliás, ao contrário, eu tô ficando doido. É assim, ó. Acabei colocando errado. Ela vai assim. Eu vou soldar ela aqui do outro lado. Do outro lado aqui, os terminais. Vou pingar solda aqui, revestir de solda para soldar isso aqui em cima, esse que eu adaptei, ó. Olha como é que ficou. Os terminais estão aí. Vou soldar aqui para ela ficar fixa na placa. E a carcaça fazer contato, né, com a placa também, que é o negativo. Entortar aqui os terminais para colocar nos furinhos. E tá feita a adaptação. Então pessoal, fiz o procedimento, mas não resolveu. E de novo, ao forçar a plaquinha aqui, sumiu o chiado e o som ficava beleza. E só agora que eu fui ver onde está o defeito, olha só. De qualquer forma, aquele potenciômetro aqui tinha que ser trocado, porque ele estava passando direto, né? Troquei esse aqui por via das dúvidas, mas acho que nem tinha necessidade, mas troquei. Mas o defeito maior tá aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir focalizar. Olha só. Solda trincada bem aqui, ó. Solda quebrada bem aqui, ó. Nos terminais desse microchip. Estão vendo? Todas as quatro estão trincadas. Estão quebradas. São terminais minúsculos. Vai ter que ser feita uma solda aqui muito minuciosa. Vou ressoldar tanto de um lado como do outro. E ressoldar também, aproveitar e ressoldar esse aqui, ó. Estão vendo aí? Solda trincada aí, ó. Tá fora do circuito praticamente. Por isso que quando eu mexia na placa, voltava a dar contato e o som voltava ao normal. Tem mais aqui, ó. Vou ressoldar também. Com muito cuidado, porque são terminais muito encostados um no outro, muito minúsculos. Mas vou fazer o possível aqui para
ressoldar esse chip. E aí com certeza o defeito vai ser sanado. É isso aí. Bom pessoal, já estou aqui com a caixa montada. Está aqui na função rádio. Não vou colocar pendrive nem Bluetooth para não correr o risco de estar em músicas, né? Tá em músicas com direitos autorais. Então coloquei na estação 97,7 aqui da minha cidade. Lembrando que apenas ao ligar na tomada e acender o painel já vinha aquele chiado, né? O som pipocando. Aí no decorrer do vídeo vocês viram aí que eu fiz a troca de um potenciômetro dessa parte aqui do agudo e também aqui ó da parte do volume, que o potenciômetro daqui estava ruim, estava passando direto e também fazendo chiado, né? Fazendo interferência. Mas o principal defeito era esse. Apenas ao ligar a caixa já vinha, mesmo com volume no mínimo, já vinha pipocando o som. E aí eu fiz aquelas ressoldagens, né, também, que foi o principal fator. A ressoldagem lá naquele CIs e a troca desse potenciômetro e desse aqui. Eu vou dar uma pausa aqui só para ver se essa estação não está passando nenhuma música, para mostrar para vocês como ficou agora. Pronto, vou aumentar o volume aqui, tá na rádio. Vamos comemorar juntos o aniversário da cidade, que tem vários motivos para a gente dar os parabéns. Barreiras, nosso futuro hoje, nosso orgulho sempre. Prefeitura de Barreiras, capital do Oeste. Olá, já estamos de volta aqui no nosso Giro Transaméricas. Bom dia! Prontinho pessoal, defeito resolvido, como vocês viram. Tava de um jeito que ao ligar já vinha com o som estrodando, pipocando. E o problema era aquele lá, naqueles CIs todos com soldas quebradas. Refiz as soldas, troquei os dois potenciômetros. Defeito resolvido. Caixa funcionando perfeitamente. Então fica aí mais uma dica para vocês do canal Marcos Eletrônica. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem aquele like, se inscrevam no canal. Ajuda muito o canal a crescer. E estamos aí, sempre postando mais dicas de consertos para vocês, técnicos iniciantes ou não. E como sempre, um abraço a todos e fiquem com Deus.